fazendo a finta para cima dele, a marcação do Danilo Bueno. Triplica a marcação para cima dele. Chegou duro, né, o Léo Veloso, o lateral não marcou. Diego Pituca. E essa bola do Nunes. Não conseguiu dar a sequência. O pênalti perdido, mas a comparação com o Marcelo Veiga, acho que a maioria dos treinadores do Brasil devem perder, viu, Odilon? É, o Bernardinho do vôlei, né, já que estamos no ano olímpico, dá pra brigar bem.